a boat that we're all in together. How long can we all go on before we change our ways? How long till the break of dawn? How long? Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos aqui visitando a cidade de Curitiba, que foi tão pedida, né, pelo pessoal que viu que a gente estava no Paraná. Então a gente falou, não, a gente precisa ir lá, fazer uma visita e mostrar o que tem de melhor ali na cidade. Exatamente, não repara a cara de sono, a gente acordou bem cedinho, a gente acordou 5h30 para estar aqui cedo, agora em torno de quase 9 horas, né? Quase 9 horas. Estamos aqui para mostrar para vocês. E o primeiro local? A gente está aqui no Parque Passaúna, né? Que tem essa... que é a represa do Passaúna ali. Fica bem à margem da represa. E aqui é um local que as pessoas vêm para poder curtir o dia, passar momentos ali em família, fazer um piquenique, andar de caiaque, né? Como a gente viu. Exato. Stand-up. Então, para quem gosta desse contato com a natureza, esse aqui é um dos locais que o pessoal aqui de Curitiba vem frequentar. Exatamente, e a gente veio aqui especificamente também mostrar para vocês o mirante desse lugar. É isso, bora conhecer com a gente. Bom pessoal, hoje o tempo, né, não colaborou muito, olha as nuvens fechadas, mas não tá chovendo, a gente pegou uma chuvinha no caminho, a gente veio lá de Ponta Grossa, mas ainda não está sendo um empecilho, né? Falam que Curitiba é assim mesmo, né? É, tempo fechado, né? Chove Sim. bastante. Então vai depender muito da época que você vem, né? E olha ali. Parte dos caiaques, né? Que a gente falou. É que, tipo assim, é bastante barulho de pássaro. Então, um local bem calmo. Nossa, deve ser muito show pra fazer esse tipo de atividade aqui. A gente gostaria de fazer, né? A gente gosta dessas Exato, coisas. Exato, e pelo jeito a represa é limpa mesmo, ó. O pessoal ali... É. Cair, né? Como a gente vem de São Paulo, não é muito comum a gente ver esse tipo de atividade nos parques de lá. Então, por exemplo, né, tem o Parque Ibirapuera, ele é lindo, maravilhoso, é pra passar o dia com a família também. Mas a gente não vê atividades no lago que tem lá. E aí isso já chama a atenção aqui, né? É, pra quem acompanha a gente faz tempo, né? A gente chegou a fazer um tipo de atividade assim lá em Floripa. Exato. Sim, na Lagoa, né? É, na Lagoa do Peri. É um lugar muito bonito também. Exatamente. Acho que aqui é mais comum esse tipo de atividade em lagos, né? Em lagoas. É, a gente gosta bastante. Vamos lá mostrar o mirante? Bora! Bom pessoal, vocês viram aí que o pessoal vem aqui bastante também para andar de bicicleta, né? É bem bacana a parte de atividades ao ar livre. A gente viu ali a parte de caiaque. Caiaque fica R$50 a hora individual, tá? É, R$80 a hora para duplas. E aí tem para trios também, tem a parte de stand-up. Então essa é a base de preço para você aproveitar durante uma hora, tá bom? Wishing for the kind of love you see in magazines. The illusion falls and nothing's what it seems to be. The part left is hurting deep inside of me.
Pessoal, chegamos aqui no mirante do Parque Passaúna. Bem lindo, né, amor? Eu amei. Nossa, dá pra ver o pessoal ali de stand-up. Dá pra ver... Ah, é represa aqui? É, a represa do Passaúna. Represa inteira. Umas casonas ali. Uhum. Bem bonito. Se tivesse um sol ainda, né? Nossa, sim. Ia ficar mais lindo ainda, mas sim. Isso não tira todo o encanto que tem só de vir aqui. Exato. E dá uma sensação de paz também, né? Dá. É bem calmo, muito silencioso. Pra quem gosta de meditar, eu acho que é um local bem interessante, né? É, bem tranquilo, assim. Olha o tanto de verde em volta, né? Eu não sei vocês, mas a sensação que dá quando tem tanto verde em volta assim é a sensação de renovação, né? É, de paz, de renovação. A gente gosta muito. Coloca aí se vocês também gostam disso. Se vocês preferem ali, né? E aí tudo bem também, a correria da cidade. Ou se vocês preferem lugares assim, ou se vocês gostam dos dois ali, né? Então... Na semana, a correria da cidade, de final de semana, uma calmaria. Até porque Curitiba é uma cidade grande, né? Exatamente. Então, ter um local, assim, pertinho da cidade ali... Pra relaxar, né? Esvaziar a mente. É ótimo. É ótimo. Gente, agora, né? Depois de acordar super cedo e estar aqui no parque também, nós vamos fazer o que a gente gosta demais, que é tomar café com vocês. Uma curiosidade sobre Curitiba, gente, é que a capital é uma referência nacional em termos de estrutura urbana e qualidade de vida. Com um índice de desenvolvimento que avalia renda, expectativa de vida, nível de escolaridade, considerado muito alto. A capital paranaense é uma das cidades com o melhor bem-estar urbano do país. E olha, gente, é uma cidade linda, né? Com muitas áreas verdes, distribuídas por suas diversas praças, parques e bairros. E que hoje estamos tendo o maior prazer em apresentar para vocês. Estamos chegando agora no Palácio Belvedere. Esse palácio que foi construído em 1915 e em 1966 o prédio foi tombado como patrimônio histórico e artístico do estado do Paraná. Hoje abriga a Academia Paranaense de Letras no piso superior e o Café Escola Senac Belvedere, que foi a nossa escolha para o café da manhã. Então bora lá conferir com a gente. E para o café da manhã, pedimos um afogato, uma tortinha de carne seca, um café expresso que estava muito bom, um muffin de peito de peru e ainda levamos uma água. O total da conta deu R$ 42,00. Pessoal, a gente acabou de sair do palácio, como a gente colocou aí para vocês. É um lugar histórico, né? Então, quando você entra lá, já dá essa impressão, assim, de que muitas pessoas importantes passaram por ali. Então... Passaram informação pra gente, né? Exato. Carmen Miranda, Santos Dumont, Getúlio Vargas, né? Uhum. Foram algumas das pessoas que passaram por lá. Exato. Com relação ao café, no Google tá nota. No Google tá nota com. No Google tá nota 4.8. E aí aqui a gente vai dar a nossa nota, né? Mas quem considera 4.8, por favor, não fiquem tristes, né? Acho que é questão de opinião ali de cada um. A nossa nota é 4. A gente gostou muito da tortinha de carne seca, né? Com batata. E do expresso também, era um café bem gostoso. Exato. Mas o muffin que a gente pegou tinha um recheio bem pequenininho e muita massa. E o afogato também não estava muito bom. É isso, a nossa nota é 4, né? E também, até porque a expectativa estava bem grande, né? Então, o que passaram pra gente era que era um dos 3 melhores cafés aqui de Curitiba. Sim. E a gente
gente manja de café. É, exato. Tem uma coisa que a gente manja de café. Então, olha, quem tá aqui sabe. Exatamente. Quem tá aqui sabe que a gente sempre mostra um cafezinho nas cidades que a gente vai, que a gente mora. Né? Aí no Paraná mesmo a gente já mostrou dois cafés ali maravilhosos. E não que o café de lá não seja bom. A gente viu que tem várias opções de café. Né? Mas com relação ao salgado ali, a gente sentiu ali que faltava um pouquinho mais de recheio. A gente sentiu falta também de uma maior variedade, né? Isso. Então, a gente viu que também tem um Senac Café aqui dentro do Jardim Botânico. E a gente viu que lá tem mais opções. Talvez seja uma opção, às vezes, mais interessante, né? Exato, né? A gente foi ali no do Palácio. Quem assistiu o vídeo já foi ali do Jardim Botânico, provavelmente vai ter outra experiência, outra opinião. Né? Mas é isso, né? Não fiquem chateados, tá? Pessoal que é de Curitiba, não fiquem chateados, tá? Exato. Pessoal, chegamos em um dos cartões postais aqui de Curitiba, que é o Jardim Botânico. Eu já conhecia, você é a primeira vez, né? Primeira vez. Achei muito lindo quando eu vim, e aí agora estamos juntos aqui para você conhecer. Então, vamos lá para você conhecer. Ah, um detalhe, quando eu vim, não estava aberto aquela parte de trás ali. Então, também vou conhecer essa parte. Tu vai conhecer todo mundo junto. Exatamente. O Jardim Botânico de Curitiba, além de ser um dos maiores cartões postais de Curitiba, é o ponto turístico mais visitado da cidade. Importante saber que ele não é considerado um parque, então existe uma lista de ações proibidas no jardim, como pedalar, andar de skate, jogar bola ou até mesmo passear com o cachorro, são ações que não podem ser feitas no local. O jardim fica aberto todos os dias, das 6 da manhã até as 19h30. A estufa de vidro é o ponto alto do passeio pelo jardim. Inspirada na arquitetura do Palácio de Cristal de Londres, esta estrutura abriga uma rica variedade de plantas tropicais, representando a biodiversidade da região, entre elas algumas espécies ameaçadas de extinção. Como podem ver, tem uma vista incrível aqui de dentro da estufa. Então você vê todo o jardim lá por fora. É muito bonito. E aqui dentro a estrutura também é incrível. Então vale muito a pena. Só tem um detalhe, né? Por ser uma estufa, então faz muito calor.
aí não tem jeito, né? Você vai aguentar uns 5, 10 minutinhos e já vai começar a sentir muito calor. E aqui tem uma lista de todas as plantas expostas aqui. Nós achamos sensacional. Meus tios e meu primo moram aqui em Curitiba, então a gente vai almoçar com eles, vamos levar vocês para almoçar também. E a gente, né, vai na casa dela pela primeira vez, na casa deles. Então compramos uma bromélia, a gente achou lindíssima. A gente fala pra vocês que a gente leva o sol pros lugares, até pra Curitiba, olha aqui, abriu o tempo, ficou mais lindo ainda. Ficou mais lindo e olha, a previsão era começar a chover meio dia, acabou de dar meio dia e abriu o tempo. Pessoal, é importante passar também a informação de que tanto aqui no Jardim Botânico quanto lá no Parque Passaúna, a gente não pagou nada, tá? Então, totalmente free. A única coisa que a gente pagou foi R$3 com relação ao estacionamento aqui, né? Pra uma hora de estacionamento. Então, bem tranquilo. E para almoçar, escolhemos o restaurante Zimbro Batel, que foi uma sugestão dos nossos familiares que residem em Curitiba, devido ao ótimo custo-benefício. Trata-se de um self-service com opção por quilo ou à vontade com direito à sobremesa, que sai apenas R$ 39,90 por pessoa. Estava tudo muito bom, possui uma grande variedade de opções e com certeza recomendamos para quem visita Curitiba. Para descansar um pouco após comer muito no almoço, fomos na Praça do Japão. Para quem não sabe, Curitiba apresenta uma grande miscigenação étnica em seu DNA. Por isso é fácil encontrar várias homenagens a essas culturas presentes pela cidade, com bosques, memoriais, parques e outros. Na Praça do Japão você vai se deparar com o Portal Japonês, o Memorial da Imigração Japonesa, além de lagos artificiais com características da cultura japonesa, com várias carpas, e um dos pontos mais interessantes da praça é a presença de 30 cerejeiras enviadas diretamente do Japão. Vocês estão falando aí, contando mentira aqui sobre Curitiba. Olha o contador de história aqui, ó. Eu vou mostrar. Ou aqui, ó, você falou do seu pai. Esse lá atrás. Isso aqui, ó. A história que é pai dela. Que é triste. Esse é só um detalhe enriquecedor. Levando para
capital, né? Esse é o Parque Tingui. Veio aqui. Tem o Tingui e tem o Tanguá. Tanguá, exato. Esse daqui primeiro é o Tingui e depois a gente vai no Tanguá. Mas agora a gente vai no Memorial Ucraniano. Ó, pessoal, aqui já é um bairro mais gourmetizado de Curitiba, né? Cheio de mansão, falaram que aqui é um dos locais que o Ratinho, né, tem casa. Colônia Italiana, bairro de Santa Felicidade, alta gastronomia. Olha aqui, é chique desse jeito? O Ratinho tem casa aqui? Tem também, Ratinho tem casa aqui também. Chique, olha, mais da conta. Assim. Olha só. E as casas bem bonitas, viu? Tudo aqui é bem bonito. De primeira impressão, um lugar lindo, né, amor? Lindo esse, amor. Olha o jardim. Muito fofo. Um jardim. Uma arquitetura diferente. Aqui, bem cuidado. Olha o busão do turismo. Ah, passa aqui. Ah, tem o busão do turismo que passa por aqui. Isso aqui tem um. E vai passando a cidade inteira de Curitiba. Ah, ó. Cartão do turismo, você tem 24 horas para usar. Então, se você embarcar às 14 horas, você tem até as 14 horas do outro dia para usar. Você pode usar em 2 dias. Sabe quanto que é, mais quando ou menos? Quando eu fui, foi coisa de R$48. Ah, legal. Hoje eu não sei quanto tá, mas alguma coisa. Oh, passar em todos os pontos da cidade turísticos. Legal. 24 horas, né? É. Tem 24 horas pra usar. Legal. E são várias. Você desembarca aqui e depois você pega o próximo e vai em outro ponto. Ah, muito show. Legal. Muito legal. Localizado no coração do Parque Tingui, o Memorial Ucraniano foi construído em 1995 para marcar o centenário da imigração ucraniana em Curitiba. O monumento principal do memorial é a capela. Trata-se de uma réplica da Igreja Ucraniana de São Miguel, localizada na Serra do Tigre, município de Malé, uma das igrejas mais antigas do Brasil. O local tem despertado cada vez mais o interesse dos visitantes, principalmente após iniciar o mais recente conflito entre Rússia e Ucrânia. No memorial ainda é possível apreciar uma grande peçanca, que simboliza uma infinidade de coisas boas e simples que uns desejam aos outros até a eternidade. Mas, ô Crésio, por que que o pessoal que mora em Curitiba é tão fanático pela cidade? É uma cidade excelente, né? É? Você gosta bastante daqui? A cidade é muito boa. Somos um ano e pouco só aqui, mas é uma cidade excelente. É, boas opções de gastronomia, boas opções de parque. Organizada. Trabalho tem bastante para quem quer trabalhar, né? Não é mais meu caso. É. Só veio aqui pra ficar, curtir a aposentadoria, tranquilo. Assim vamos. Onde que a gente tá agora, meu amor? Parque Tanguá. Aqui tem o pôr dos, um dos pôres do sol, né? Isso. Mais lindos de Curitiba. Alguns não... dizem que é o mais lindo, né? Exato. Não sabemos se a gente vai conseguir, né? É. Mas viemos até aqui conhecer. Bora conhecer. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh,
the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Olha, os curitibanos estão de parabéns porque os parques são muito bem cuidados, muito bonitos. A gente está amando esse tour pelos parques. Viu? Aqui do lado tem tipo um canyon. Sensacional, né? Eu tô amando. Tá amando? Tô. Bonita a vista ali? Muito! Parece tudo tão pequenininho daqui. On time, found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future. See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for. Pra fechar o rolê de hoje, galera, aquele gelado que, do jeito que a gente gosta. Esse aqui é da Borelli, olha, tem pistache, tem de um que é amendoim com doce de leite, outro que é creme com avelã. O de leite é muito bom. Muito gostoso, galera. Como é esse aqui? Não sei agora. Pistache.